gosto primeiro de puxar a energia da terra, agradecendo por tudo que a terra fez para nós. A terra realmente foi divina para todos nós. Primeiro que ela remodelou os nossos corpos, ajudou a fazer a conexão das nossas consciências. Vamos puxar essa energia de Gaia, de Pachamama, mas com um agradecimento mais profundo, entregando os nossos corações a ela. Dando paisagens de tirar o fôlego, oferecendo um ar tão puro, oferecendo flores, diversidade, terra, abundância. Então, respire nessas forças. Estarão completamente saciadas no buscar, no entender, no localizar. Porque é este trabalho que estamos fazendo.
todas vocês em todo o planeta. Fazendo com que vocês operem de acordo com a nova era. Mas como possível a consciência planetária se manifestar? Será o acaso uma pessoa, muitas pessoas, grupos e grupos, com os nomes que vocês intitulam em terceira dimensão? Serão os devas, os elohims? Será uma grande mãe de Agartha, da Lemúria ou da Amazônia? Tudo isso e outras coisas, meus filhos. Não dá tanto para explicar, mas dá para vocês sentirem toda a força que estamos colocando aqui, fazendo vocês se conectarem. E vocês podem entregar mais, porque essa força não vem só da consciência planetária, mas também através do serviço magnético, porque trabalhamos todos numa única voz, numa única estação, que é o amor. Percebendo essa conexão do aterrar na nova era, do aterrar no novo mundo, de ser. E aproveito aqui para realizar limpezas emocionais para que vocês se conectem com as próximas consciências que querem se manifestar. Estamos olhando todo o seu poder de realização do chakra básico. Envolvendo o seu corpo nesta mesma energia de coloração da sua raiz. Vocês podem visualizar, filhos. É sempre a mesma base para que vocês se conectem mais, para que vocês acalmem os seus pensamentos. Relaxem. Deixem que nós trabalhemos com vocês. Se expande envolvendo suas aulas. Thank you.
deixa aí, se expandindo a coloração para todo o seu corpo. Vezes vocês acham que não produziram energia distorcida no dia. E nós estamos aqui para trazer uma nova consciência, um pouco mais funda, um pouco mais sábia no dia de hoje, mas não para fazer vocês desmoronarem. Das minhas sábias meninas que aqui estão, mulheres que escolhem fluir um doce amor. Algo, não é mesmo?
vocês podem sentir na palma da mão seus corpos sutis. Vai depender da distância que vocês colocam das outras. Mas neste instante, se pergunte qual é o meu verdadeiro tamanho em corpos sutis e deixe as suas mãos. Vejam que essa energia gira, gira tão forte dentro de vocês. E agora o próprio meu superior tira as suas mãos do cardíaco. Levando essa luz nos seus olhos. Bem devagar.
uma energia de percepção. Os fluxos de energia que passam em cada um de vocês e no centro da sala. É possível ver flashes de luzes, cores, os próprios guias, ou até a minha própria energia. Mas lembrem-se que eu não sou uma única coisa, eu não sou uma única voz, mas eu sou a energia. Esses palmas sempre vão fazer. Apoiem as mãos em suas pernas e no topo da cabeça a minha energia terrena, junto com a super alma de vocês, vai tocar seus coronários. Percebam a função. Imensa de energia, filhas, que vai preenchendo os seus peitos. Fazendo essa energia sair de seu rosto, de todo o seu corpo. E vocês se preenchem. Preenchendo dessa verdade luminosa, de amor, demais. Eu estava escutando vocês. Vocês não precisam de mais. Vocês são o próprio alimento. Vocês são o próprio fruto. Tudo sempre foram vocês, filhas. Vocês falam tanto em mudanças, em padrões. Aí está realmente a grande virada. Achar que não é o suficiente é um engano. Achar que tem muito a aprender também é um engano.
achar que não pode sentir alguma emoção que veio porque o mundo diz que não é correto, também é um engano. Vocês são seres que vieram experimentar amor, experimentar emoções, fazendo com que elas passem pelos seus corpos de forma franca. Não tenham vergonha por terem se apaixonado algum dia. E não tenham vergonha por terem se enganado. Belíssima experiência. Não fiquem tristes por uma certa timidez ou por ter esquecido de se amar de novo. Experiência, filhas, é só experiências. Vamos bem viver, não dentro mais de uma rigidez ou uma busca incessante, mas dentro dessa verdade. Vocês não são apenas um projeto, um nome. Vocês são consciências que são importantes para Deus. Vocês estão aqui como missionárias, levando um pacote de informações, como se viajasse até a lua e dissesse: foi isso que colhi e carreguei na minha mochila espiritual. São só experiências, filhas. Não as negue. Não desvalorize você diante um período de nível consciencial que toda grande massa ainda vive. Sim, se era isto que vocês queriam ouvir, sim, se hoje você mais se ama, se hoje você mais se respeita, sim, vocês estão cada vez mais livres. E somos poucos esmiuçando e fazendo cair por terra todos os hologramas e as ilusões. É só vocês não pensarem mais. É só vocês irem mesmo com aquele dedinho. Pode vir. É tudo verdade. É tudo verdade. Estamos primeiro alinhando a consciência coletiva. E em breve, toda a humanidade terá grandes revelações. E isto que estamos a transmitir não é nenhuma novidade para vocês. Não confiem no dualismo. Eu sei o que estou fazendo. Vou fazer chover. Vou fazer as ondas avançarem. Eu vou limpar esse planeta pelas consciências que tanto amo. Não vamos deixar mais da mesma maneira, porque a verdade virá à tona. Do caos, o sol nascerá. E uma nova vida será recomeçada. Dentro. E uma chama, depois da limpeza, nunca mais se apagará dentro de vocês. Acho que as ondas de calor vieram à toa. Acham que ao acaso elas estão somente reprogramando vocês?
elas estão aquecendo para que essa chama não se apague jamais. E ao mesmo tempo, para aliviar o extremo, água, fluidez, purificação, ventania e a força. Passeio tão merecedor que sempre é realizado.
vou começar um transporte. Saudações, amadas. Nós somos o Conselho Arcturiano e estamos muito felizes em recebê-las de forma consciente em nosso recinto. Não é a primeira vez. E muitas de vocês já viveram e vivem em condições parecidas com a nossa. Apreciamos suas vidas. Apreciamos aquilo que vocês chamam de garra para amar. Mesmo em situações de grandes mudanças em seus planetas, vocês mostram a essência da fonte
cada experiência de todos vocês, para chegar neste ponto ascensional. E é impressionante. Realmente apreciamos o arranjo de saída de cada um. Independentemente de se observar aquilo que é chamado de lados opostos, observamos um cálculo direcionador sempre levando mais dia, menos dia, a essência amorosa. E enquanto transmitimos esta comunicação, estamos acomodando todos vocês nas nossas câmaras, e por incrível que pareça, todos acham que já perdoaram tudo. Mas vejam em seus corpos emocionais pequenos vestígios. Que nós vamos ajudar. Estamos fazendo atuar não apenas os códigos que existem e já foram transmitidos a vários canais do planeta, que são mencionados por vocês ao aplicar. Aqui não precisamos dizer, porque todas vocês já os possuem em seu DNA. É uma sabedoria com muitas iniciações que vocês realizam, buscando sempre fora o que já se encontrava em seu sangue, na sua miscigenação. Deixem as codificações liberar os padrões. E no fundo de suas almas, realmente perdoar. Mas não apenas o outro, mas principalmente vocês mesmos. Se libertando mais, deixando o trabalho ser cada vez mais ativo, e vamos percorrer
necessidade de Arcturus em seus corpos. Apenas sinta. Existe um. Consciência coletiva agora. Então,
não intenciona que as lágrimas também. E através de nós, a terra recebe de alguma maneira, mas sempre respeitando aqueles que escolhem ver, aqueles que escolhem escutar. Sempre com respeito e no tempo de cada um, porque todos nós somos amados e amadas. Respire calmamente. Agradecer Gaia, agradecer os arcanjos e todos os irmãos arquianos que aqui se fizeram presentes. Muito obrigada. Obrigada pelo tempo de vocês. Obrigada por se dedicarem tanto a nós. Nós possamos fazer trabalhos similares, mas na nossa condição humana aqui, sendo uma via de ajuda também. Escolhemos escolher. Muito obrigada. E que todos os irmãos e irmãs que estavam aqui fora, outra dimensionalidade, que foram atraídos pela luz que se fez, aceitem o encaminhamento, aceitem o tratamento que vai ser feito, aceitem as palestras, aceitem a transição. Vocês são o amor, vocês não precisam estar mais na terra, vocês merecem um recomeço. Se soltem. Deus existe. Que vocês sejam acompanhados e encaminhados. Que vocês sejam acompanhados e encaminhados. Eu vejo vocês. Muito obrigada por vocês estarem aqui. Sigam. Porque a vida não é só aqui. Essa força de agradecimento, eu vou encerrando as comunicações, desativando todos os escudos de proteção, deixando cada um o que é seu, no seu estado. Eu só agradeço.